say, anywhere you say. De cima do centro de visitantes. Vai ter uma vista meio que por cima. Olha que pista enorme de kart. Irado demais. Aqui eu já vou quebrar pra esquerda. Voltar lá pras cataratas. Porque eu ainda vou numa cidadezinha chamada Niagara-on-the-Lake. Que uma moradora de Toronto falou pra mim. Na verdade, uma ex-moradora, ela agora tá em Chicago, e aí ela falou que a cidade é tipo incrível, é pequenininha, bem bonitinha, dá pra fazer rápido, e ela falou que lá é muito lindo, tipo, tem que ir. Então é isso, gente. Eu cheguei aqui morrendo de frio, aí botei a luva, sendo que eu tô com uma segunda pele, uma blusa de manga comprida, mas esse casaco aqui de molhado. Botei a luva e um outro casaco. Aí depois eu fui subir a Clifton Hill e ela é tipo uma subidinha. E aí, minha filha, estava suando igual uma porca.
Aí eu tirei o casaco pesado, tirei a luva. Agora eu tô só com a segunda pele, a blusa de manga comprida e o moletom. E tá de boa. Por enquanto tá de boa. Esse aqui é o cartão que você compra, ele custa 9 dólares. Ele te dá direito a 24 horas. E aí você pode ficar usando ele em todas as linhas por 24 horas. Pra um adulto. E aí eu vim aqui nas cataratas. Agora só vai filmar o lixo ali. E aí agora eu vou pra Niagara on the Lake. E eu tenho que descer na Butterfly, que é a última estação desse Green Line, e pegar uma integração pra lá. Eu acho que custa mais de 3 dólares. Mas eu vou ver direitinho, quando eu chegar lá eu falo. Vista do lago. Esse aqui eu acho que é o Niagara Lake. Vamos confirmar. Olha isso. Eu vim agora numa ruazinha por dentro, porque eu quero ir no Fort George. Fort George. Sei lá. Enfim. Esse lugar que eu li aqui que é legal. É bom você vir aqui e ir se perdendo assim pelas ruas, porque cada coisinha é mais linda que a outra. Olha essa árvore aqui já peladíssima. E aquela outra ali, ó. Com vermelhinho. Já metade pelada. E aí eu posso voltar às 3 ou às 4. E eu tô pensando em voltar às 4. Porque não é tanto tempo assim até lá. E como meu ônibus é só 5h45, vai dar tempo de boa. E aí eu volto às 4. E aí eu quero parar no meio do caminho. Na verdade, no meio do caminho não. É quase chegando já no, na estação. E aí eu vou tirar umas fotos lá. E depois eu vou andando mesmo pra estação. E aí, vocês estão gostando de acompanhar minha viagem para Niagara on the Lake?
gift shop que tá logo ali. E olha onde é que é a entrada. Eu andei aquilo tudo, gente. A única coisa que o cara do blog que escreveu lá pra ir no Fort George não escreveu é que paga 11 dólares pra entrar. Parece bem legal lá dentro, mas já gastei muito dinheiro vindo pra cá. Banheira de graça, você pode usar, então, de MLPA. E a cada hora eles têm eles fazem aquele negócio da marcha e simulações. Então isso é a cada hora. Então parece bem bacana. Como, tipo, eu teria que fazer exatamente agora, porque eu vou embora às 4. E eu vou perder um tempão, sendo que eu quero ver outras coisas ainda. Eu quero, tipo, explorar mais a cidade, então. E não quero gastar dinheiro, então não vou fazer, não. Eu tô aqui no estacionamento de novo. E aí eu vou sair pela rua principal. Vou tirar foto de mais alguns pontos, pra depois voltar e esperar o ônibus de volta. Aqui é onde ficam os ônibus, ó. Aí esse que tá chegando ali, ó, é gratuito. Ui. E ele dá meio que a voltinha assim na cidade. E o da empresa que eu vim não tá aqui, porque ele saiu às 3. Agora deve ser 3 e pouquinho. A próxima é só às 4. Então, mas fica todo mundo aqui, ó. Aqui é tanto estacionamento de carro, né, como dá pra ver. Tem essa bike que você pode alugar. Esse ônibusinho, ele leva até downtown ali de Niagara, que é tipo daqui a 2 minutos. Ou você pode ir andando. É, aqui no estacionamento já tem, ó, a entradinha da trilha pra cidade. Voltando pra lá, tirar algumas fotos e vir embora. Eu não sei vocês, mas eu tô seguindo aquele garoto ali. Ele vai pra algum lugar maneiro. Eu não sei exatamente qual. Acabei desistindo de seguir nesse amigo, porque já tá dando daqui da onde eu tô até onde eu vim seguindo ele. Ele tá lá atrás. Não sei se vai dar pra ver. Ele tá dando tipo 15 minutos andando, voltando pra estação de ônibus. E são 5 horas agora. E meu ônibus sai 5h45. Então, tipo, eu já vou chegar lá mais 5h15. 5h20, porque eu tô andando bem lerdinho. Tentando andar mais rápido, mas eu tô muito cansada. Meu pé. Todos esses dias eu andei muito. Então meu pé tá uma coisa. E olha que o tênis que eu tô é bem confortável. Mas meu pé tá cagado. E pra piorar, gente, tem uma unha que tá quebrada no meio. Essa ela não soltou, graças a Deus. Mas se eu tivesse soltado, ia tá com uma dor do caralho. Mas o pau não tá doendo, entendeu? Tá só, tipo, meio quebrada. E aí, eu falei, pô, não sei até onde esse menino vai. Aí depois não dá tempo de eu chegar no ônibus, entendeu? Ia me complicar a vida. E pelo que eu tava vendo, ele tava indo pra Victoria Avenue. Eu não sei o que que tem lá, mas eu vou dar uma procurada.
porque a moça falou assim pra ele: ah, eu acho que tá aberto só até 4h30. Enfim, não sei do que eles estavam falando, porque não deu tempo de eu escutar. E aí, amanhã é meu último dia. Eu tô planejando ir pra as ilhas de Toronto, se o tempo estiver bom, porque falam que a vista de lá é bem bonita. E é isso. Eu vou contando aqui. Eu tô planejando já lavar o cabelo hoje, e daí amanhã eu já só tomo banho. Vou filmar um pouquinho esse lugar aqui que eu tô. Vou aproveitar que agora que eu tô perto daqui pra estação de ônibus são 7 minutos andando. Então, como eu tô pertinho, eu vou entrar aqui e fazer umas fotos melhores. Que eu corri tanto pra seguir o menino que eu fiz foto de qualquer jeito. Essa plantinha aqui, ó, que todo mundo faz aquele negócio de blogueiro, vou tentar. Eita, tô fraca.